Você sabia que 30% das pessoas intoxicadas no Rio Grande do Sul fizeram isso por conta própria? É isso mesmo, Vanessa. Segundo o Centro de Informações Toxicológicas do Estado, em uma pesquisa bem recente, quase 6 mil pessoas foram hospitalizadas por se automedicarem. Ou seja, não procuraram orientação médica. Para a gente entender melhor sobre esses riscos, a nossa equipe foi atrás de mais informações. Dá só uma olhada. Os relatos na rua são divididos quando o assunto é se automedicar. Pode prejudicar além do problema que eu tenho, que eu tiver, sem a consulta médica. Tomar um remédio sem consultar o médico deve ser muito mais perigoso, né? Agravar alguma coisa a mais além do que eu tenho. Porque eu já fui ao médico e é muito difícil quando as consultas são marcadas para especialista. Eu tenho que sair muito cedo de casa e é perigoso o lugar onde a gente tem que ir, que é lá na Vicentina. Então é muito difícil um especialista. Tomo. Por quê? Ah, porque já tomei uma vez, fez bem, aí tu acaba tomando de novo, né? Mas assim, tipo, dor de cabeça, coisa assim, mas coisas do dia a dia, né? Aí a gente toma, porque já tomou alguma vez, né? Mas remédio, se, tipo, se eu achar que é uma doença, se é uma infecção, coisa assim, daí não. Segundo o levantamento do INSS, apenas no primeiro semestre de 2010, ano da última pesquisa, 21 mil profissionais foram afastados do trabalho por uso indevido de medicamentos. Isso registra aumento de 22% no mesmo período do ano anterior, o que apresenta a automedicação como fator de grande risco à saúde. Automedicação é o ato de tomar qualquer tipo de remédio sem orientação de alguém que seja especializado, como amigos ou parentes. E as consequências para quem faz isso são adversas e podem ser perigosas. Depende da medicação. Sabe que todos os remédios, né, têm seus efeitos benéficos e os efeitos maléficos, né? Então, na medida que a gente toma um remédio, desencadeia esses efeitos. É uma forma totalmente que deve ser ignorada, porque quando a pessoa faz a automedicação, ela pode estar mascarando uma determinada enfermidade, uma determinada doença. Porque muitas vezes um tratamento seria simples e acaba complicando, podendo mascarar, por exemplo, quadros de câncer, que podem ser muito bem tratados e curados em fases iniciais. E as pessoas, quando buscam automedicação, elas vão mascarar, porque ela não vai sentir dor, ela não vai sentir incômodo e não vai buscar o tratamento médico adequado. Por toda medicação possuir uma fórmula que altera o sistema do corpo, o uso delas deve ser orientado por profissionais da área, pois muitas vezes tomar substâncias aparentemente leves pode causar sérios danos. Analgésico, remédio para dor de cabeça, porque se tentar conseguir um médico num posto, não tem como. Tu leva uma semana para conseguir um médico. Lógico que eu tomo, assim, analgésico, só isso, né? Os remédios que são mais utilizados diariamente são analgésicos, né? Analgésicos e anti-inflamatórios. Todos os analgésicos, todos os anti-inflamatórios causam efeitos colaterais. Por exemplo, a aspirina, o AS, né? Causa em 100% dos casos hemorragias digestivas. Novalgina, que é um remédio muito usado. Novalgina age no sangue, dá anemia, né? Outros remédios que é muito usado. Que abusado é o paracetamol. O paracetamol atua no fígado e dá hepatites fulminantes, até fatais. Por mais que se oriente e esclareça a respeito, é ilusório baixar a zero o índice de quem toma remédio sem orientação. Quando não há possibilidade de ir até um médico, o correto é que se procure um farmacêutico. Esse profissional recebe toda a capacitação durante a formação para orientar o uso de medicamentos, os efeitos colaterais e a forma correta de ingeri-los. Primeiro a gente conversa, vê qual é a situação e procura dizer para ele procurar um atendimento médico especializado, que é mais fácil. A gente procura orientar para não tomar medicamento por conta própria. E também é muito importante salientar que nessa automedicação, além dos medicamentos obtidos em farmácia, as pessoas também buscam muitas vezes ou a planta que está no fundo de quintal. Muitas vezes faz a aplicação dos chás de plantas medicinais. E que acaba muitas vezes atrapalhando o próprio tratamento médico. Porque as plantas medicinais, elas também possuem uma grande quantidade de princípios ativos com os quais podem interferir, né, no tratamento inicial que a pessoa esteja tomando.
E de acordo com dados da Organização Mundial da Saúde, a OMS, o percentual de internações hospitalares provocadas por reações adversas a remédios ultrapassa aí os 10%. E esse número pode parecer pequeno, mas se levarmos em consideração que esses incidentes acontecem por descuido e falta de informação da população, ele pode ser considerado bem expressivo. Por isso, a gente faz aqui um alerta, né, Vanessa? É isso mesmo, Chico. E é para conversar com a gente, esclarecer as dúvidas sobre esse assunto, que nós recebemos aqui no estúdio da Uana Eizerich, farmacêutica clínica do Hospital Moinhos de Vento, de Porto Alegre, Cláudia Barcelos, coordenadora do curso de farmácia da Unicinos, e também com a gente, André Luiz Freitas, que é farmacêutico. Olá, sejam todos bem-vindos. Da Uana, para a gente começar, quais são os efetivos riscos que as pessoas podem sofrer a partir de uma automedicação? Uma das questões principais é aquilo que a doutora já comentou, né, ali na entrevista, que é tu mascarar uma doença maior, tentando atacar só os sintomas. Tá? Outra questão é tu piorar um quadro clínico, porque tu acha que tem alguma coisa, tu toma o medicamento e aquele medicamento está equivocado. Se tu tivesse procurado um auxílio médico, estaria com certeza teria tido um efeito muito melhor para a tua saúde. Nós no hospital nós recebemos muitos pacientes que vêm agravados porque tentaram fazer seu tratamento por conta própria. E aí, isso levou a uma internação hospitalar, que poderia ter sido evitada. Professora, a gente sabe que todo mundo tem em casa a famosa farmacinha, né? Que tipo de medicamento as pessoas podem realmente fazer uso sem necessariamente pedir uma orientação médica para isso? O mais comum são os analgésicos, né? Todo mundo tem uma aspirina, um paracetamol em casa. Esses, tudo bem, eu acho que assim, uma leve dor de cabeça, tudo bem tu pegar, tomar uma aspirina para combater, tu não vai procurar um médico a cada dorzinha de cabeça que tu tiver. Mas é muito importante tu notar se os teus sintomas estão sendo muito persistentes, então aí está na hora de procurar o auxílio de um médico, né? O farmacêutico não pode prescrever medicação. Porque muitas vezes acontece isso também, né? Do paciente chegar na farmácia querendo, tô sentindo tal coisa, o que eu posso tomar? Não é o papel do farmacêutico prescrever medicamentos. O farmacêutico pode aconselhar da melhor maneira de como tomar aquele medicamento, mas nunca prescrever. A prescrição é só do médico. Bom, André, você trabalha diretamente aí ligado ao público, né? As pessoas, elas procuram realmente pedir essa orientação, então, claro, você não vai prescrever a receita, mas você pode orientar sobre que medicamento a pessoa pode utilizar. As pessoas procuram isso mesmo? Ainda é muito comum, faz parte da cultura, não só do brasileiro, mas em todo mundo, das pessoas se automedicarem. E não tem um critério para uso desse medicamento. Tá? As pessoas... Como já foi comentado, as pessoas buscam mais os medicamentos analgésicos, mas o principal, o que não é feito, é o diagnóstico. O correto seria a pessoa buscar auxílio médico para ter um diagnóstico correto. A partir disso, o médico busca o tratamento, que pode ser o uso da medicação, né? Mas ainda é muito difícil mudar a cultura. A cultura do povo ainda é buscar o uso do medicamento sem consulta médica. Dawana, no hospital, que tipo de casos vocês já atenderam em razão de automedicação, por intoxicação por automedicação? Na verdade, sim, eu não teria um número para te dizer, mas intoxicação por automedicação, a gente tem as intencionais e não intencionais. Então, a intoxicação por automedicação vai desde um pai e uma mãe não guardarem adequadamente o medicamento e a criança ir ali e fazer o uso do medicamento. Então, está tomando um medicamento de adulto para uma criança e isso leva ao hospital, com certeza, uma hospitalização. Ou um idoso que toma o medicamento diariamente e naquele dia ele esqueceu se ele tomou ou não. E aí ele toma de novo e aí ele tem uma sobredose. Tem uma sobredose e ele vai se hospitalizar. Ou a pessoa que intencionalmente toma além da conta porque, enfim, tem uma tentativa de suicídio, alguma coisa. Qual é o caso mais comum? Mais comum intoxicação de idosos. Esquecem que tomaram, ou os comprimidos são muito parecidos. O idoso já tem uma dificuldade de visão, ou então ele vai destacar da cartela, aquela cartela é difícil de manusear, cai no chão, qual que caiu?
acho que foi tal. E ele toma mais de uma vez o mesmo medicamento. Isso é muito comum. E acaba reinternando. Perguntinha aqui do Matheus, de Esteio. André, para o André, acho que pode ser essa a pergunta. É, como é que a gente pode fazer uma farmacinha e ter alguns medicamentos que realmente são necessários para alguma emergência? Olha, primeiro, após a consulta médica, né, comprar os seus medicamentos, ter em casa, o médico vai orientar se, com de acordo com o diagnóstico. Por exemplo, você está com uma dor de cabeça, use tal medicamento, use paracetamol, um exemplo. Né? Outra coisa que tem que tomar cuidado é na conservação desse medicamento. Tá? Além de, pode não colocar em locais que tenham muita variação de temperatura, que isso é muito comum, pode perder o efeito do medicamento, a eficácia deste. E também muitas pessoas não costumam, além de não pedir orientação, tem gente que pede, tem gente que não pede, mas quem não pede orientação normalmente também não leva a bula do medicamento. Muitos medicamentos que são de venda livre, eles têm o direito de pedir a bula deste medicamento para se orientar em casa o modo correto de usar essa medicação. Ou seja, é importante ter, mesmo que tenha a farmacinha, manter a bula do manter remédio. Manter a bula do medicamento para se orientar no modo de uso, tá? Para evitar o risco de uma intoxicação, que é muito comum. Também existem muitos casos que são subnotificados. Mas a pessoa está com muita dor de cabeça, toma um paracetamol, não passou, vai lá, toma outro e toma outro, tem acaba... Tem que também saber a hora de parar, né? Existe uma regra que é a automedicação responsável, né? Que diz que também tem que saber a hora de parar. Ao persistirem os sintomas, consultar um médico. Tá legal. Bom, daqui a pouco a gente continua então com esse assunto, com esse alerta aí sobre os riscos da automedicação aqui no Conexão. Aproveite o intervalo e participe. Conexão TV, @unicinos.br, facebook.com/tvunicinos e no Twitter, @tvunicinos. Nós já voltamos.